Olá pessoal, estamos de volta aqui para mais um vídeo. Estava um pouco off, né? Estava concluindo um trabalho de usuário aí. Agora deu uma folgada, né? Então dá para a gente continuar os vídeos. Vou continuar os vídeos do curso que está faltando, os vídeos dos servidores e dar uma palhinha aqui para a gente retornar os vídeos. O andamento do HC componente, né? Que surgiu por uma necessidade de um relatório, né? Relatório pelo lado do cliente, devido servidores que não tem tela, né, no GUI, a gente precisava gerar um relatório com telas bonitinho, então surgiu a necessidade de um componente, acabou virando um componente aqui DBWare para trabalhar com ROS. Ok? Vou demonstrar aqui para vocês. Vou criar aqui um exemplo simples. Vou criar uma aplicação normal, simples aqui, sem muito rodeio. Vou dar os nomes aqui, pode dar uns ajustes, né? Nos formulários, Screen Center. Vou colocar aqui maximizado, né? Para abrir grande. Vou botar aqui um panel para ficar o top, né? Para a gente colocar um botão para fazer um open, close, né? Aqui. Um botãozinho, tirar o nome, vou colocar aqui um panel para baixo, né, que aqui vai ser, vou até tirar o caption e vou botar ele pro bottom, né, e fazer aqui um DB grid, fazer tudo RAD para vocês verem que como está o andamento aí do componente 100% RAD. Então aqui vai ser a lista que a gente vai fazer a inclusão, a edição do registro, né? Toda grid precisa de um data source, né? Então tá aqui o data source. Vou tirar só o numeral, né? Número 1, deixar só o nome data source. DB grid ligado a esse data source. Okay. Vou salvar logo isso aqui. Vou criar uma pastinha aqui dentro de C, cadetemp. Aqui vai ser exemplo HC, né? Assim, dá o use, salvar, project mesmo. Vamos só fazer para que ele ajuste isso aqui um tamanho igual, né? Porque se eu vamos executar aqui só para vocês verem, ele fica desigual, né? A lista grande e o embaixo pequeno. Vamos fazer ele ficar igual, né? Então, como a gente faz? Vai no formulário, no cadê resize, né? Ali panel 2, né? Que é o segundo panel, que é esse aqui, ó, panel 2, é ponto. Aí é a altura, né? Vai receber trunk, né? Que é para pegar só a parte inteira. Vai pegar o que? Self. Ponto altura client 8, se não me engano, é client, altura do campo editável, né, tirando bordas top, menos o PNE panel, né, um panel 1, que é o aquele que vai ter o botãozinho, né, que é aqui esse panel 1 aqui, ponto altura dele. Isso dividido por 2, né? São dois componentes que vai ser a grid e o panel, né? Feito isso, aqui já vai estar. Toda vez que a gente botar, ele já deixa por igual. Ó. Então, se eu diminuir, ó, ele sempre vai deixar por igual. Ó, se eu aumento, ele resize, ele deixa aqui os dois por igual. Assim eu não me preocupo em ajustar nada. Beleza? Então vamos lá. Quando a gente trabalha no conceito RAD, né? O que é que a galera faz? Vai lá, cria um data módulo, DM, database, data módulo, né? Eu vou dar esse nome aqui de DM, né? Como se faz, né? Vou salvar ele aqui como UDM, UDM, só.
todo data model para a gente trabalhar com data set precisa de uma conexão, né? Que no nosso caso aqui é HC Connection, né? Que é o nosso componente de conexão. Okay? Ele vai estar conectado a um HTTP 2.:/local host 2.9095 a porta, senha admin, usuário e senha admin, que é o meu servidor. Security key não vou colocar ainda. Vamos ativar aqui o meu servidor, né? Meu servidor está parado. Vamos aqui configurar para a base de dados 9095 admin, Postgre, database é DB exemplo. Criei uma base lá, deixei Postgre, a senha do meu servidor, a DLL. Salvei. Vamos checar para ver se está tudo ok. Sucesso ao conectar. Vamos startar o nosso servidor. Servidor rodando aí, bonitinho, né? Um host VCL, beleza? Minimizei o servidor, tá aí. Então aqui já tenho nossa conexão. Como o meu projeto aqui, meu Delphi, o auto-create é desabilitado, né? Então vamos botar para criar aqui. Vou fazer tudo rádio. Primeiro crio o DM, depois o Form 1, né? Fazer como vocês estão acostumados aí, certo? Então tá aqui. Então já tem um esqueleto. Toda a conexão para um data source precisa de um dataset, né? Que no caso aqui eu uso o HC Faridac, que é o nosso componente aí. Ok? Vou dar o nome dele. Esse aqui eu vou dar o nome. Vou dizer que é uma query produto, né? Que eu tenho uma tabela lá chamada produto. Ok? Meu data source ligado com essa query. Ok? É, meu produto aqui, minha query, aí eu criei uma property com todas as propriedades necessárias para ele se transformar numa query. Preciso da conexão, aqui não está aparecendo porque a gente tem que dar um use no DM, né? Então deu use no DM, apareceu a minha conexão. O meu SQL, vamos fazer um select, select asterisco from produto, né? É o nome da minha tabela. Deu OK. Table name. Se como eu vou trabalhar com persistência usando esse mesmo dataset, eu vou ter que botar o nome da tabela, né? E a chave primária dessa tabela, que no meu caso aqui é ID. Se tivesse outra chave composta, né? Vírgula, o nome da outra chave, vírgula, e assim sucessivamente. Como eu só estou usando uma, é uma chave única. Então tá aí. Vou usar paginado, tá aqui marcado paginado, trazendo 50, ok? Vou usar um conceito binário, que é o famoso binário request aí, que chamo, que tem nada de exclusivo. Isso aqui é apenas um tráfego de um stream para um lado para o outro. Acabou-se. Então, feito isso aqui, vamos dar um active true. Já trouxe, né? Como estou em design, a minha propriedade interna do meu componente sempre eu só trago 5 registros. Que é design aqui para a gente ver, não preciso trazer 1 milhão de registros, só design. Adicionar os fields, né? Vem aqui, adiciono todos os fields. Delete, create e update aqui são campos internamente ajustados, não vou precisar deles. Vou deixar meu ativo, os demais. Vamos configurar, vou dar o nome ID, que eu não vou dizer nem ID, vou dizer código, né? Display vai ser 4 algarismo, 40, tá ali. Código de barra, né? Então, display, o nome. Code, barra. Descrição, nome. Descrição. Diminui o tamanho para 70, né? Para ficar mais fácil. ID, unidade, isso aqui. Eu vou deixar por enquanto não visível, né? Aqui. Porque isso aqui só vai interessar na hora da gente fazer o nosso CRUD. Vou dizer quantidade mínima, né? Aqui. Então, ó. QTD min, né? Vou botar uma máscara. Cerquilha, cerquilha 0.00. Ok? Vou dar um Ctrl C nessa máscara. Quantidade máxima desse produto. QTD max. Vou dar um Ctrl V na máscara. Valor de custo. Aqui vou botar custo display na máscara.
valor de venda, vou dizer que é preço, preço, vou dar o display, né? O meu flag aqui eu utilizo 0 e 1, small int, né? Porque o mesmo script mantém para vários tipos de banco de dados, porque tem uns que tem campos lógicos, outros não, então eu sempre uso 0 e 1. Vou deixar exibindo 0 e 1, depois eu vou mostrar uma técnica para vocês para mostrar ativo e desativo, certo? Então tá aqui nosso componente já pronto, desativar. Vou colocar um botão aqui, certo? Na realidade, vou botar três botões, né? Então, um botão para abrir e fechar, né? Eu vou botar open close, certo? Então, vou botar aqui caption open barra close, ok? Vou colocar, dar um Ctrl C, Ctrl V aqui, Ctrl V, mais dois botões, né? Porque a paginação aqui vai ser anterior. Anterior, né? E aqui próximo, próxima página e página anterior, né? Próxima, ok? Então vamos configurar no Open Close para que eu não use o if, né? Vamos usar uma query produto, né? Query produto ponto active. Vai receber ela ao contrário, né? Se tiver ativo, desativa. Se está desativado, ela vai ativar. Então note. Com isso eu evito o famoso if, né? Então tá aqui, já abre e fecha. O anterior query produto, né? Ponto host ponto pagination ponto previous, né? Quer dizer página anterior, ok? Vou até copiar isso aqui, Ctrl C, próxima página, né? Vou vir aqui e dou um next page, né? Então, next page, próxima página. Pronto, só isso já vai estar funcionando? Sim. Para a parte de exibição, sim. Vamos executar. Dá um open. Tá aqui todos os produtos exibindo bonitinho, como é para ser. Ó, inclusive o ativo aqui está formatado como dinheiro, né? Ele não é nem. Em dinheiro, devo ter dado um Ctrl V no ativo. Então vamos corrigir logo isso aqui. Fio de editor, ativo. Ó, botei a máscara, né? Para ter máscara aqui, certo? Então vou executar de novo, só para vocês verem que ele aparece 0 e 1, certo? Caso 1 é ativo, 0 é inativo. Vamos botar aqui para que ele apareça a palavra ativo ou inativo, né? Como a gente faz? Abro o fio de editor no ativo, vem aqui get text, né? Sender aqui, ó, é quem chamou, no caso é meu tfield, que é o meu ativo, né? Vou fazer um teste. Se meu sender ponto as integer for igual a 1, né? Porque está ativo, ok? Então o que é que a gente faz? A gente, eu posso até fazer iniciar logo text com inativo, nativo, ok? E caso seja um, ele vai pegar meu text e fazer como ativo, né? Ok? Vai ser ativo. Então, tá aí. Fechar, executar. Agora ele vai aparecer tudo ativo. Ok, ó. Ativo, ativo, ativo. Se eu colocar aqui zero, não vai persistir, mas ele botou aqui como inativo, mas porque não o eu tá a grid em si tá no modo de edição, então ela vai fazer. Mas vamos tirar a grid do modo de edição, né? Que geralmente a gente não deixa a grid no modo de edição, né? Então edit falso. Agora você não consegue mais editar. Vamos fazer agora o nosso cadastro, né? Para vocês verem como é tão difícil. Fio de editor, pego todos aqui, ó, vem e arrasto para cá, certo? Vou até deixar maior aqui, nível didático, né? Então, vou colocar aqui, ó, vou pegar esse aqui, diminuir,
botar aqui 350. Vou pegar aqui, deixa eu tirar isso para cá. Como ele vai dividir, né? Vamos dar uma organizada aqui. Então, ó, código de barra, descrição, a unidade, ó, unidade aqui e grupo. Vamos fazer um lookup. Eu vou deixar aqui para a gente mudar ele pelo um lookup. Bota aqui quantidade mínima, quantidade máxima, preço de custo, né? Preço de venda. E o ativo aqui eu vou tirar esse aqui que eu vou botar um checkbox, né? Esse unidade aqui, ó, vou tirar também, ó, esse e esse. A gente vai botar um lookup como box aqui, aqui. Tô atentando à boniteza, que aqui não é penteadeira de cigano, certo? Então é mais didático. Ctrl Alt P DB checkbox, certo? Aqui, um DB checkbox, só para a gente botar ele como ativo ou inativo. Então aqui o caption dele, cadê? Caption vai ser ativo. Ativo. O tipo aqui embaixo, true falso, vai ser 1 e 0, né, que eu uso numeric. O data source aqui, data source e o field ativo. Beleza? Até aqui, show de bola, nada de diferente que vocês fazem aí. Vamos fazer o lookup combo box aqui, né? Para fazer um lookup combo box, eu preciso de uma query. Então, HC FARIDAC, né? Como eu tenho unidade e tenho grupo de produtos, né? Então, vamos começar aqui pela query unidade, que eu vou chamar aqui. Vai ter minha conexão com o HC Connection. Pagination não vou usar, né? Porque vai ser um lookup combo box. Select, ó, select ID e deixa eu, não lembro, acho que é unidade. Select, não lembro de cabeça, mas vamos abrir aqui, né? Vamos abrir o nosso PostgreSQL aqui, a gente vê. Fazer correto, né? Estou usando o PostgreSQL 15.1. Recomendo a todos aí, muito show, muito rápido, mais rápido do que o 12 e os demais, certo? Muito show de bola mesmo. Vamos aqui, meu PostgreSQL, database, DB exemplo, cadê esquema, table, cadê produto unidade, né? Então vamos pegar aqui as colunas. Ó, é ID unidade, vamos usar unidade, ID e unidade, né? Então, ID, UND, from, produto, UND, né? Ok? Vamos dar um active true aqui para ver se está ativando, beleza? Não preciso setar aqui primary key table name, porque não vai usar persistência nela, né? Ela vai servir como lookup, Ctrl C, Ctrl V, né? Aqui vai ser query grupo, né? Vou chamar assim, grupo. Na query do grupo, aqui, select vai ser ID e descricão, né? Esse eu sei que é descrição, produto, grupo. Ok? Ok? Dá um active true. Carregou, show de bola. Agora vamos criar o nosso campo lookup. New field, vou chamar de LKP UND, de unidade. Vai ser string, vou colocar um tamanho de 10. É um lookup, vai ler ID unidade do pai, relacionado com o filho query unidade, que é com a chave ID e vai exibir o ND. Show de bola. Vamos agora para o grupo. New field, LKP grupo, né? Aqui string, vou dar um nome, um tamanho de 35. Lookup ID grupo relacionado com a query grupo,
com a chave primária ID e vai exibir descrição. Show de bola, tá aqui. Então, já tem os nossos dois campos. Ctrl Alt P DB Lookup Combo Box. Aqui, Lookup Combo Box. Tá, botar bem aqui. Um maiorzinho. Tá esse D grupo para cá, que na realidade não é o ID, sim, vai ser o grupo, né? Até dar um Ctrl C, Ctrl V, aqui, ó. Vou nem me atrelar a detalhes, né? Então, ó, Data Source, Keyfield LKP unidade, né? Aquele ali é unidade, nós chamamos de LKP Lookup, né? Unidade, e o outro, Data Source e LKP grupo, né? Lookup grupo. Show de bola. Até aqui, beleza? Aqui vou colocar um Ctrl Alt P DB é o nome do componente. DB, deixa eu lembrar aqui. Como é o comandante de navegação, galera? Esqueci agora. É Navigate, espera aí. É na DB Navigator, pronto, quase que não sai. Pronto. DB Navigator ligado ao Data Source, está pronto o nosso query, beleza? Ativo, está configurado, salvar, F9, dá um open, está aqui, está trazendo aqui todos, ó. Você pode ver. Vou dar um new, novo, né? Ó, puf. Como meu banco é auto-incremento, não preciso informar o código. Ixi, ele foi aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou botar aqui: XXX, unidade, barra, grupo, cerveja, quantidade mínima: uma. Quantidade máxima 100, preço de custo R$ 15, preço de venda 25. Ok? Salvei, já foi, tá aí. Ele, como a gente não botou ordenado, tem mil e poucos números. Deixa eu pegar aqui. Como tá mil e poucos números, mas cadê? Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer a ordenação. Cadê? Produto, né? Vamos fazer uma ordenação aqui para a gente ficar fácil do visual, né? Então, produto, order by ID, desk, né? De decrescente. Ok? F9. Dá um open. Opa! Errei, by, tá escrito errado. Vamos lá. É order by com mil R. Vocês estão vendo que apertei o F8, é F9. Vocês estão vendo que até os erros ele mostra normalmente, ó. Tá aqui, ó, 1093, ó, o que a gente fez. Vamos incluir um novo, né? Aqui, vou. Oh. Ele já está em edição. A XX. XX não, vou botar XQ. Não, mas aqui é o código de barra, né? 222. Vou botar aqui Q maiúsculo. Vou botar unidade balde. Grupo drinks. Quantidade 1. Quantidade máxima 11. R$ 1. Preço 50. Certo? Salvar. Já foi. Tem que dar o refresh, né? Que eu não fiz para dar o refresh, tá aqui, ó. Salvo com sucesso. Se eu quiser excluir, deseja excluir, já foi, ó. Se eu fechar e abrir, deletou normalmente. Se eu quiser alterar, ó, vem aqui, vou botar aqui produto alterado com sucesso. Ok? Vem aqui e dou um push. Já foi alterado com sucesso. Se eu fechar e abrir, aqui funcionando normal, né, galera? Se arrepiou todinho aí, né? Ó, ativo,
Aqui está aparecendo os dois lookup, ó, os dois campos que a gente colocou. A gente pode tirar. Mas ó, tá vendo que está ativo? Vou colocar ele como inativo. Certo? Salvei. Já foi inativo. Vamos esconder esses dois carinha aqui, que é o lookup, né? Que não precisa. Só vim aqui, field editor, os dois campos lookup, visível, falso. Ok? Que ele é para aparecer aqui, não, e não na grid, né? Então, tá aí, ó. Funcionando. Aqui aparece, mas na grid não. Beleza, galera? Ficou todo arrepiado. Se gostou, deixa o joinha. Em breve vou estar liberando uma versão demo para vocês testarem aí no ambiente de vocês. Vocês vão instalar o componente, fazer tudo que eu fiz. Vai receber um servidor e o componente para vocês instalarem aí. Muito em breve. Mais um pouquinho de paciência. Estava ocupado atendendo um cliente. Gente boa. Peguei um projeto de replicação dele, sistema dele. Todo o projeto feito, replicando aí com sucesso. Base de dados PostgreSQL 15.1. Muito top para um VPS online. Então agora eu estou com mais tempo para a gente dar continuidade ao componente. Embora ele já está utilizando o componente, né? A primeira pessoa a receber foi esse cliente, então merece, tem nada de diferente. Então, roce na cabeça, HC componentes aí para vocês, ó. Paginação dentro da coisa, 100% RAD. O que é que a gente fez de código aqui, ó? Somente o status do ativo, inativo, open close e a paginação. Só. O resto aqui, ó, para vocês aí, usamos lookup combo box, formatação, enfim, tudo como manda o figurino. Beleza? Se gostou, deixa o joinha, vale a pena aí. Vem muita coisa nova, é muita coisa nova aí pra gente esse ano de 2023. Promete, não precisa aí de muita coisa para funcionar, não? Simples, eficiente, como deve ser. Beleza? Valeu, galera. Meu muito obrigado e até a próxima.